Salve, Renan Inquérito! Opa! Boa noite a todos. Eu faço parte da cultura hip-hop. Crio uma música chamada rap. É um estilo de música que me chamou muita atenção na minha adolescência. Sou nascido em 1987. Talvez uma das últimas gerações a ter uma vida totalmente sem internet. Na cultura hip-hop existe quatro elementos. O DJ, que é o mais comum, a gente costuma ver eles nas baladas. O break, ou b-boy, ou b-girl, que dança, dança de rua. O grafite, às vezes é considerado como vândalos, porque confunde o grafite com o piche, mas não tem nada a ver, grafite é arte, é uma expressão. E o MC, que é o cara que faz as rimas, o linha de frente. A gente absorve todas as coisas que acontecem na sociedade e no mundo. E tenta colocar isso em forma de poesia para ver se a gente consegue transformar onde a gente pisa, onde a gente vai. Trazendo sempre alerta para as comunidades, para as pessoas que não têm voz. E eu e meus amigos costumávamos ouvir, na nossa adolescência, rap e hardcore. Era o estilo musical que a gente mais se identificava. Eu, particularmente, gostava mais de rap, porque eu tinha os mesmos ideais, acreditava nas mesmas coisas. E nessa pracinha que a gente se reunia, naquela época, a gente andava de skate também, e essa pracinha foi toda modificada. Ela tinha balança, tudo, mas a gente colocou corrimão, caixote, transição, todos os obstáculos para a gente poder se aperfeiçoar, fazer as manobras que a gente gostava. E eu e meus amigos ouvia bastante funk nas rádios, sertanejo, pagode. E para a gente zoar um com o outro, a gente acabava fazendo paródia. E era engraçado, porque para a gente zoar, a gente usava música, né, também. E acabava zoando. Até uns ficavam bravos, depois ficavam revoltados, queriam brigar um com o outro, mas saía. E nessa época eu já percebia que eu tinha uma facilidade para criar. Eu só não sabia expressar, não sabia escrever. Eu fui um cara bastante problemático na minha adolescência. Dei muito problema para os meus professores, até peço desculpa. E a educação, que eu acredito, e o hip-hop, eles foram o que fizeram na construção do meu caráter. O hip-hop, que eu acredito, ele é 100% educativo. E na nossa época, como nós não tínhamos acesso à internet, além de nós comprar CDs no camelô para saber o que estava rolando no cenário musical, a gente buscava revista da Rap Power, Hip-Hop Brasil, e trazia muito conhecimento para a gente. Nos preparava para o mundo moderno, para a nova era. E, com o passar dos anos, eu acabei indo morar para fora, em Brusque. Fiquei um tempo morando lá. E, em 2015, eu retornei para Lages, onde eu tinha muito amor, né, pela cidade, então eu resolvi retornar. Em 2015, eu estava desempregado e passava por um problema não só financeiro, mas eu senti uma angústia dentro de mim que eu precisava fazer algo pela comunidade. Então, refletia sobre os problemas econômicos e as coisas que estavam acontecendo na nação brasileira e o rumo que estava tomando a nação. E sentei e comecei a escrever e saiu esses primeiros versos. Aê, tá tudo ao contrário, sistema falido, gente sem fé, sem Deus e na escuridão, nunca que vai dar pé. Político metendo mentira de desenvolvimento, num país onde tem que fazer greve para ganhar um aumento. Um salário digno para poder alimentar os filhos, para eles não terem que fazer os corre e puxar o gatilho. Governo não muda, vai ficar por isso mesmo. Só que isso é mais que visto que é o final dos tempos. E eu que achava que o mundão era só maldade, mas hoje eu vejo várias igrejas pregando falsidade. Pastor corrupto, padre pedófilo, orgia é moda, e o povo se conforma, ninguém faz nada, enrola. Vida perdendo brilho, sozinho e sem esperança,
Família se dividindo e brigando só por causa da herança. Mas confio e deposito toda a esperança no meu Senhor. Que essa história mude pro meu próximo rap só falar de amor. E continuei escrevendo. E, tipo assim, não tinha o nome dessa música que eu tava construindo. Aí, como o Eric era amante dos games, eu jogava bastante Mortal Kombat. E foi aonde que surgiu o nome dessa música. Quando a gente escolheu o personagem no Mortal Kombat, tinha um locutor que falava "Choose your destiny", ou seja, escolha seu destino. E virou o nome dessa canção, desses primeiros versos. Escolha seu destino. Então, eu não estava satisfeito com a realidade local e eu queria dar uma resposta rápida para isso. Foi onde eu criei o projeto Amplitude. Eu não sabia palestrar, não sabia nada. Eu queria fazer alguma coisa que interferisse na realidade dos jovens. E comecei nas escolas, em comunidades carentes, e usava a minha experiência de vida e o meu conhecimento com a convicção que eu podia mudar onde fosse. E realmente mudou. Mães de alunos me procuravam, perguntando o que eu tinha feito, que o filho dela melhorou, não só na escola, mas dentro de casa. Alunos que tiveram problema, envolvimento com droga, muito precoce, também me procuraram. Diziam que, depois que eles me ouviram, ouviram minhas músicas, eles começaram a levar mais a sério os estudos. Tanto que tem um hoje, o Maicon, que ele vai ver eu cantar, quando eu vou cantar em algum bar, em algum lugar aqui em Lages. Ele vai lá e eu fico emocionado quando eu vou cantar. Pô, falei tanta coisa, o cara absorveu e está aí, ó, trabalhando, estudando. Então, isso é enriquecedor. E sabe quando tudo ao redor diz não e dentro de você diz sim? É aí que as coisas começam a acontecer. Eu senti uma certa repreensão, porque você está pensando fora da caixa, você incomoda a massa. Eu disse, não, mas esse é o caminho. Quero ser um escritor, quero ser um rapper. E por que não? E um certo dia eu estava em casa escrevendo, e essa música, o nome dela era O Que Será. O Que Será? Era como se eu fosse um jovem cheio de dúvidas. E eu queria voltar 15 anos atrás, mas com a maturidade que eu tenho hoje. Imagine, 15 anos mais novo, mas com a maturidade de hoje. Nossa, eu fazia um estouro. E, cara, foi muito louca essa música, porque ela trouxe bastante significado e eu acredito muito nos sinais que as vidas nos dá. E todo escritor não deixa passar nada despercebido. E eu vou cantar ela agora para vocês. Se quiserem ficar de pé comigo aí. Aumenta um pouquinho a base. Ei! Que é bom, a música é o universo, faço parte da constelação, deixa rolar, fluir, naturalmente unir, amanhã você vai entender, lá na frente vai sorrir, muita calma então, na sua sai a ilusão, quando espera que se perde por andar na contramão, quem me dera fosse menos novela, nessa aquarela que pera, transforma a nossa moeda em uma miséria, sou testemunho, no mar de peixe cego, sustento meu espírito e mato o meu ego, por pensar fora da caixa, eu fui taxado de louco, louco é ser diferente nesse manicômio. E a mudança escreve por si só. Ó, oh, tua boa conduta te deixará melhor. Ó, oh, não sentirão dó, faça seu melhor. Calcula o efeito borboleta e a juventude que não sai do casulo. A mais que vem para bem, não sei, mas por aqui bem sei. O pobre não pode ser rei. Nas profundidades guardei a sabedoria. O que te assombra é que ela é minha sombra. Como vinho na taça que reluz. A diferença é aquela da vida, quem possui. Quem entende que não é nada está sujeito a ter de tudo. O dicionário não discute. O poeta fica mudo, na quebra de princípio custa caro juntar um sapo de vidro. Não hesito, faço que fale, deixo o ciclo achar que é mito. E assim se fez um ciclo, desfez o circo, a estrada bico e leão. Baio e giz, e bem golpe, limpo nessa zinha, nem faço diz. Uso talento como arma, já esperança em aprendiz. Algo de relevante se me impede de ver adiante, avante no escuro, abro janelas pro futuro. Será que um dia as coisas vão mudar?
Será que um dia tudo vai mudar? Eu apostei, eu sei. Acompanha a mudança de ritmo com as estações. Respira, inspira, são fortes as emoções. Vai deixar curtindo adentro numa sala que a intuição revela a vaza. A frustração arrasa, proteína em mim do fogo, a minha porção acostumada. Processo de lapidação, retrocesso não, prometeu, já usamos voz. Nos rios que não, se tem coragem, insista, resista, persiste e não desista. Saia do topo do mastro, não fique boiando na pista. A mesma sintonia ilimitada, esquema de castas. Sonhos assassinados e usurpados pela trapaça, seu futuro é incerto. Cadê bem fazer a diferença? Posso perder a viagem, mas nunca a essência é a força que vem de dentro. Me torna intenso, faz esperar as coisas que vem com o vento. E sufocado, em relógio para a prisão de momento. Ditadura da beleza, provocar a excitação. Tirania da excelência, impulsionar a perfeição. Baixo lá pra ser aceito, nunca foi meu forte não. Achei, sim, e haverá galardão. E não será cortada a minha expectação. Será que um dia as coisas vão mudar? Será que um dia tudo vai mudar? Ha! Eu apostei, não sei se for além, amém. A selva de quilates, só quero me sentir bem. Será que um dia as coisas vão mudar? Será que um dia tudo vai mudar? Ha! Eu apostei, não sei se for além, amém. A selva de quilates, só quero me sentir bem. E fiquei invocado com essa frase, calculo, o efeito borboleta e a juventude que não sai do casulo. Eu, caraca, mano, que frase é essa, moleque? E fui ver o tal do filme Efeito Borboleta. Eu sabia que existia o filme, né? Mas não tem nada a ver essa música com teoria da conspiração. Eu fui ver o filme porque realmente eu tinha escrito isso. E tudo que o filme abordava, a filosofia de vida, a filosofia do filme, tinha a ver com as coisas que eu estava escrevendo, baseado nas minhas experiências. E eu disse, não, o nome dessa música vai ser Efeito Borboleta. E ficou. E a galera começou a ouvir meus sons, minhas músicas, e falava que estava gostando. E eu disse, não, então é uma responsabilidade escrever. Se eu estou mexendo com as pessoas, com as almas, então a responsabilidade é maior. E começou a gerar um amor muito grande em mim para escrever, compor. E o que me deixou mais intrigado é que dentro dessa música está escrito assim: estou focado e relógio parado para desilusões de momento. E lá em casa tem um relógio parado, só que eu nunca tinha percebido que no fundo do relógio tem um monte de borboleta. Então, cara, esse é o caminho. Pô, tá sinalizando, tá dizendo que é por aí mesmo. E comecei a escrever, só que agora era mais compulsivo. O meu quarto é cheio de frases para todo lado. Meu laboratório, costumo dizer que lá saem as bombas caseiras. E certo dia estava em casa e continuei escrevendo e várias reflexões. E a gente do hip hop, eu particularmente também, a gente costuma buscar referência em livros antigos, coisas antigas. E eu estava lendo um livro do grande escritor que eu admiro, Aldous Huxley. O nome do livro é Admirável Mundo Novo. E ele fala exatamente o que está acontecendo nos dias de hoje, a frieza dos seres humanos, o comportamento agressivo por causa da tecnologia e uma série de coisas que estavam acontecendo no mundo. E, para quem sabe, isso aí vira uma salada, um coquetel molotov para quem é escritor, né? Pai, eu fiquei pirado. Pô, cara, tudo que eu estou escrevendo, o cara também estava falando. Mas, pô... Mas eu sempre fui motivado pelo amor, pelo que saía de dentro de mim para fazer algo. Nunca foi uma vaidade usar meu talento para isso, não. Eu queria usar meu talento para mostrar aquilo que eu tinha dentro de mim. O que, de fato, fazia sentido na vida das pessoas na sociedade moderna. Ainda mais que os valores invertidos, né? Era como um quebra-cabeça de ponta-cabeça, onde a gente tentava vir com as cores e tentar colocar no lugar. E, inspirado nesse livro do Aldous Huxley, eu escrevi essa frase: somos maturos alienados, viramos bebês em frascos, e a felicidade tende a ser duradoura. Não existe tristeza nessa incubadora. Dessa fonte também quero beber. Mas o que esperar de quem só quer receber?
E, consequentemente, saiu o nome da música O Que Te Move, e eu vou cantar ela agora também. Yo. Eu gosto da plateia de pé. Planeta ansiedade, correria pro tostão. Se menciona compaixão, porém nenhuma ação. Disfarce de propósito, hinduísmo mecanizado. Te vigio pela internet pra edificar esse mercado. Nem ilha da magia, nem está sedução. Preparado na trincheira, pronto para impactar. O verbo se fez carne, contagiou uma multidão. Chamou dos improváveis, começou a desconstrução. Sem mentira, sem engano, apenas com poucos recursos. Realidade era ódio, ouvidos, surdo. Mentalidade vitolada, que se vê por essas trilhas. Te medem pelo seu bolso e pouco importa sua vida. Conheço bem a sina, no pouco caso. Avança um problema, cruz pela saco. Preciso de afeto pra receber o calor. A presa dominou, não existe uma beija-flor. Que te moda por dentro, que te move por fora. Que te move por dentro, que te moda por fora. Que te moda por dentro, que te move por fora. Que te move por dentro, que te moda por fora. Somos maturos alienados, viramos bebês em frascos. E a felicidade tende a ser duradoura. Não existe tristeza nessa incubadora. Dessa fonte também quero beber. Mas o que esperar de quem só quer receber? Literatura de rua, meu diário é meu rito. Mano na linguagem pra evitar os malditos. Fingimento na escrita, não faz parte da lida. Seriedade desistida, demarcada, vivida. Objetivo tacanho, só um legado na terra. Onde não sabe do crono, um legado é eterno. Nem borracha paga, escrita legítima. Tipo um bombe marcado, atropelado por cima. Andando à frente do âmbito comum. Um livro de óbito, não vou ser mais um. Predestinado a contrariar aquilo que tu disse. Andando à frente do senso comum. No livro de história não vou ser mais um. Consciência desprovida de bom senso de bufrão. Predestinado a contrariar aquilo que tu disse. Minha mãe criou um gênio, Deus me deu um engenho. Era a única opção depois de tanto perreio. Só que agora invento, consequentemente desenho. Colorido, espaço cinzento. Caneta, papel, mergulho na escritura. Uns veros pra ser lenda, eu vi marcar nas ruas. Ou sai de mim, vampiro, você me suga. Fica ligeiro com um bote na madruga. Aí menino, não perca-se na lua. Não fica rachado e o dia pra fumaça. No Egito a desgraça, a praia que se alastra, o ópio que arrasta. Hebreus, plebeus, Romeu, Morfeu, liberte-se dela, povo meu. Harmonia, abraça seu vizinho. O mundo padece, carece de carinho. Que te move por dentro, que te moda por fora. Que te move por dentro, que te moda por fora. Que te moda por dentro, que te move por fora. O que te move por dentro, que te moda por fora. História não fosse mais um. Deixando contrariar aquilo que tu dizia. E é isso aí, galera, que eu tinha para compartilhar para vocês, mas eu quero deixar duas perguntas. O que te move? E você já saiu do casulo? Muito boa noite a todos, meu nome é Rodrigo, meu nome artístico é Spectre.